amores da Cris, tudo bem com vocês? Comigo está ótima. Vai. No vídeo de hoje eu vim estabilizar alguns material de edição para você que é youtuber e tá precisando. Se você já gostou do tema, deixa o like, deixa bastante like nesse vídeo. Se inscreve aqui embaixo no canal se você for novo ou nova. E não esquece de me seguir lá no meu Insta, então, gente, bora começar. A primeira coisa que eu vou começar com as músicas, tá, gente? Música pra você, vou deixar alguns nomes aqui das músicas pra você colocar no fundo do seu vídeo, tá? Se você for nova e tá precisando dessas músicas. Música meio que gringa, então vou estabilizar pra você. Gente, nessa parte eu fiquei com vergonha. Então, gente, agora eu vou deixar alguns green screens, tá, aqui pra vocês verem, tá, pra vocês irem lá abaixar, ou se você quiser abaixar esse vídeo pra pegar esses green screens, tá, vou estabilizar pra vocês os green screens que eu mais uso aqui no canal, que vocês vão ver, tá, gente, então veja aí alguns green screens que eu uso, tá, gente, eu espero que eu tô ajudando vocês nesse vídeo, então, gente, é isso, olha aí os green screens. Agora eu vou deixar pra vocês efeitos sonoros, tá, gente? Efeitos sonoros, eles fazem muita diferença no vídeo, então eu vou deixar aqui pra vocês verem alguns efeitos sonoros que eu uso, tá, gente? Que é muito boa, ele muda bastante seu vídeo, ele deixa seu vídeo mais, tipo, mais gringa, tá? Mais thumb, então a gente vou deixar aqui os efeitos sonoros pra vocês verem. Morri! Então, gente, e também vou ensinar vocês duas edições que eu uso, que vocês me pedem muito que eu mostre essa edição pra você. É claro! Que é como que meu vídeo começa preto e no final termina preto. Então, gente, eu faço esse truque no KineMaster. Então, eu vou passar pra vocês também que está precisando. Que é YouTube iniciante, gente, vou ajudar vocês. Então, gente, é Isso, eu gosto de ajudar os outros, então, gente, é isso, olha aí. Então, gente, já estou aqui no KineMaster. Agora eu vou entrar nesse aqui, tá? Não, gente, primeiro eu vou entrar aqui, ó. Você pega qualquer vídeo aí, tá? Que você for editar. Primeira coisa é assim, pra começar o vídeo tudo preto, gente. Ó, vou abaixar aqui o som do vídeo pra não atrapalhar. Gente, ó, vocês podem ver seu vídeo, né? Então, você vai entrar aqui, ó, que eu vou colocar esse setinho aqui pra mostrar pra vocês. Você vai entrar aí. Aí tem áudio, vídeo, edição. Aí você vai entrar em vídeo. Você aperta essa aqui. Tipo, aperta os dois, porque essa daqui é do começo do vídeo preto. E esse de baixo é o final do vídeo pra ser preto. Ó, gente, olha. O vídeo começa, vocês podem ver. O vídeo começa totalmente preto e aí vai indo. O vídeo acaba preto. Gente, também vou mostrar pra você outro truque. Na verdade, eu vou mostrar pra vocês 3 truques, tá? Gente, próximo truque é quando o vídeo... Gente, eu vou ter que aumentar aqui o som.
quando o vídeo no final o som vai acabando. Sabe quando o vídeo no final o som vai acabando? Olha, gente. No final o som acabou. Eu tenho esse truque, vou ensinar vocês para o som continuar o mesmo. Você entra aí e vê no áudio e desativa essa aqui, ó. Porque o primeiro tá desativado, o segundo também tava ativado. Então você desativa e o áudio vai continuar na mesma, gente. Gente, ó. Continuou. Próximo truque que vocês me pedem muito, vocês falam como que eu coloco... Calma aí, gente. Vou ter que desativar essa aqui, ó. Vocês me pedem muito como que eu faço, eu dou um zoom, tipo, o vídeo dá um zoom. Gente, ó, eu vou cortar uma parte, você corta aqui. Vou ensinar vocês. Aí você aperta, vem aqui. Tá vendo desse lado, gente? Você dá um zoom, tipo assim, ó. Sabe? Dá zoom. E você vem aqui no tonalidade de cor. Você vem e aperta no preto, sabe? Quando você errou uma parte, aí vai assim, ó, gente. Gente, é muito bom. E também, tipo, se você não quiser fazer isso daí, tá, gente? Tem outro jeito. É assim, ó. Apertar nesse daí e, tipo, fazer assim, ó, sabe? Vai ficar muito top. Foi esse, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você já gostou do tema, deixa o like, deixa muito like. Se você for novo ou novo, se inscreva aqui embaixo no canal. Ativar o sininho para saber todas as coisas do vídeo. Não esquece de me seguir lá no meu Insta, gente. Eu espero que eu tenha ajudado vocês, tá, gente? Comenta aqui embaixo no canal, embaixo aqui nos comentários, tá? Se eu ajudei vocês ou não, gente. Comenta aqui embaixo que eu gosto de ler os comentários. Então, gente, um beijo. Até o próximo.